O ponto é o seguinte, Diego, o presidente Lula e provavelmente o seu governo, agora o terceiro governo, está apostando que o cenário é semelhante quando é ao Brasil no primeiro e no segundo governo Lula, em que você indicava uma pessoa, compartilhava poder fisicamente com esse grupo de pessoas, com esses partidos, entregava pedaços do governo para esses partidos, esses pedaços de governo tinham acesso a recursos, tinham acesso a poder, tinham acesso a processos para poder fazer e executar políticas, sabe, atender a população da base de cada um, enfim. Só que acontece o seguinte, no meio desse processo inteiro, no meio de todo esse furdunço, né, do impeachment até hoje, tivemos um governo Bolsonaro, tivemos um governo Temer, né, que deu bastante poder para o parlamento, e depois um governo Bolsonaro, né, em que o parlamento, um governo fraco politicamente, com a relação com o parlamento, que acabou sendo, o pessoal fala, alugar o parlamento, na verdade, o parlamento acabou sequestrando o presidente da República, e tivemos as emendas secretas, ou do orçamento secreto, com muito poder com o presidente da Câmara e do Senado, distribuindo dinheiro internamente para poder garantir base de apoio do presidente da República, seja para não caçar e não ter um impeachment de Bolsonaro, seja para poder, garantir uma mínima governabilidade. O que que acontece é o seguinte: por mais que o orçamento secreto tenha sido proibido pelo Supremo Tribunal Federal, o Congresso aprendeu que tem outra forma de conseguir recurso, tudo, e os líderes do Congresso também aprenderam que tem outras formas de apoiar, que é o quê? Garantindo recurso diretamente para eles poderem distribuir aos seus parlamentares. Tanto é que o Lira, numa entrevista que deu, ele já falou isso várias vezes, mas a última vez que ele falou isso foi numa entrevista ao Globo, né? Eu estou até lendo aqui, vou ler, eu ler claramente as frases dele para o pessoal não dizer que depois. Né? É aqui, ó. Aprovamos a PEC da transição que foi votada no governo anterior, mas com gerência da equipe do Lula. Depois houve acomodação, formatação de governo, troca de ministérios por apoio, que já está comprovado que não vai dar certo. As emendas resolvem isso sem ser necessário o ministério. Da forma como está, o parlamentar fica com o pires na mão e o ministro que não recebe votos e não faz concurso é quem define a destinação de 200 bilhões para municípios no Brasil. Ele já falou isso para o Lula, inclusive na reunião que ele esteve com o Lula, de que a melhor forma de garantir base de apoio é criar e permitir alguma coisa, algum regime semelhante ao que era no governo Jair Bolsonaro. Lula resiste. Né? Então, a própria manutenção do Padilha e de tudo isso mais do jeito que é, essa tentativa, como a Carla acabou de contar para a gente, de garantir que os ministérios cobrem fidelidade dos seus correligionários, né? É uma prova de que resiste aquela visão de que entregou essa porteira fechada, ou você tipo faz isso ou você me entrega de volta. Corre o risco de dar certo? Corre, mas corre o risco do Lula ter que pedir de volta os ministérios, porque o pessoal não vai conseguir entregar voto.